Lançamento de satélites, inovação. Desafios para o novo presidente da Agência Espacial Brasileira, que tomou posse hoje. 4, 3, 2, 1, top. 1999 foi a contagem da nova era espacial brasileira. O lançamento do CyberZoom, satélite de observação da Terra desenvolvido em parceria com a China, marcou a presença do Brasil no espaço. E não parou por aí. Outros dois satélites já foram lançados. E o Brasil se prepara para novas missões. O objetivo é atender às necessidades do país, melhorando o desempenho da indústria e a vida das pessoas, principalmente no que diz respeito às condições meteorológicas e de comunicação. Outra missão gerenciada pela Agência Espacial Brasileira, AEB, foi a que levou o primeiro astronauta brasileiro ao espaço. Em 2006, o tenente-coronel Marcos Pontes partiu rumo à Estação Espacial Internacional. Fora da Terra, ele conduziu experimentos para o programa de microgravidade. O projeto possibilitou a realização de pesquisa nas mais diversas áreas e especialidades, como biologia, biotecnologia, medicina. Para dar continuidade aos trabalhos, tomou posse hoje o novo presidente da AEB. José Raimundo Braga Coelho é bacharel em física pela Universidade de Brasília. Foi professor e exerceu funções de gerenciamento de alto nível no Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, dentre elas, a do programa CBERS. O novo presidente falou sobre os desafios à frente do cargo. Segundo ele, é preciso convencer a sociedade sobre o retorno do trabalho da Agência Espacial para o país, principalmente no que diz respeito à participação no mercado espacial mundial. O programa espacial brasileiro vem continuamente se consolidando no Brasil, tá certo? Como uma das mais políticas de governo, tá certo? Uma políticas públicas. Nós estamos passando agora por uma fase em que o domínio da tecnologia começa a se dar progressivamente. E nós estamos agora preocupados que, uma vez haja domínio de tecnologias críticas nessa área, que a gente possa trazer para a nossa atividade o setor privado, tá certo? Fazer grandes negócios. O ministro da Ciência, Tecnologia e Inovação disse que a participação das indústrias brasileiras é importante para o sucesso do programa espacial brasileiro. A capacitação na indústria nacional é uma meta do projeto Brasil Maior. Portanto, nós perseguimos essa meta também, né? Então, nós temos que criar carga para essa indústria. Esse programa espacial tem que criar uma carga objetiva, bem definida e permanente para essa indústria se desenvolver e se estabelecer.